Por que coisas ruins acontecem a pessoas boas? Essa é uma das questões mais fundamentais da espiritualidade. Para a gente entender o ponto de vista da Kabbalah, vamos relembrar um pouquinho aqui a criação, Adão e Eva. Adão e Eva viviam aonde? No paraíso. No paraíso não existia mal, só existia bem. Então Adão e Eva não podiam optar, na verdade, porque eles tinham que optar entre o bem e o bem. Era só o bem que tinha. Eles viviam praticamente numa fusão com a realidade, sem ter consciência de tempo, sem ter consciência de espaço, vendo de um lado a outro do paraíso, o que leva alguns cabalistas a afirmarem que eles eram basicamente uma vibração, que ser humano tinha mais a ver com uma vibração do que com a fisicalidade propriamente dita. Então Adão e Eva comem do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal. E aí surge o mal. Até então, Adão e Eva estavam no que a gente conhece como unidade. Estavam fundidos com a realidade. Depois de comer o fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal, a nossa consciência vem para a dualidade. A gente percebe o eu, a gente percebe o outro. A gente percebe o quente a partir do frio, a gente percebe o bem a partir do mal. E o mal não existia sequer com os animais, porque o leão vai lá e come a zebra, mas ele come porque ele tem fome. Ele não come porque ele quer fazer mal, nem para se vingar da zebra, nem para vender carne de zebra no dia seguinte para os outros leões. O leão come porque ele tem fome, ele não tortura a zebra por maldade. Seres humanos é que fazem isso. Seres humanos é que podem fazer mal. E por que raios então existe o mal? Porque sem existir o mal, a gente não pode optar pelo bem. Sabe aquela história do peixe? O peixe estava nadando na água. E o sapo que estava fora d'água entrou na água, encontrou com o peixe e falou: "Peixe, você não tá achando que a água tá uma delícia hoje?" E o peixe fala: "Água? Que água?" Assim era Adão e Eva no paraíso. Bem? Que bem? Só existia o bem. Não tinha como optar por outra coisa. A gente conhece o bem quando a gente tem a opção do mal, e mesmo assim a gente opta pelo bem. Se você pega a concepção do mundo segundo a Kabbalah, em que o mundo era como um vaso de barro que recebia a luz infinita do Criador e que se partiu porque não aceitou receber essa luz infinita sem ter mérito nenhum, é uma visão muito parecida com Adão e Eva, que estavam no paraíso, precisavam cair, porque se não precisasse cair, eles não teriam caído, para adquirir consciência e agora voltar para o paraíso por mérito. Ou seja, a gente voltar a um lugar do bem. Mas porque a gente, como seres humanos, a gente aprendeu a superar o mal. Como a gente faz isso? Começando por superar o nosso egoísmo, né? A gente faz isso individualmente, a gente faz isso socialmente também. Então, o nosso retorno ao paraíso é como a gente voltar a montar aquele vaso de barro original, só que dessa vez pelos nossos méritos, um vaso de barro em que cada pessoa se trabalhou para que a gente, como humanidade, possa voltar a receber luz. E acontece que é o seguinte: se a primeira geração, Adão e Eva, voltaram a ter consciência ou inauguraram a consciência humana da maneira como a gente conhece, com tempo e espaço, consciência de si mesmo, consciência da morte. Se Adão e Eva inauguraram esse tipo de consciência na humanidade, a segunda geração escancarou uma coisa com muita clareza: o livre-arbítrio. Livre-arbítrio não existia antes de se comer da árvore do conhecimento do bem e do mal, em que se pode optar pelo bem e pelo mal. Porém, depois dessa queda, na dualidade em que existe quente, frio, bom, ruim, legal, não legal, existe também bem e mal. A gente pode optar entre eles.
E para ser um livre-arbítrio, essa possibilidade de opção precisa ser absolutamente radical, sem concessões, senão não seria livre-arbítrio. No paraíso não podia se optar pelo mal, por isso não existia livre-arbítrio, só podia se optar pelo bem. No paraíso também não podia se optar por matar alguém, por isso que também não existia livre-arbítrio. Mas aqui na dualidade existe essa opção, e é por isso que existe livre-arbítrio. E a gente não pode falar que o arbítrio seria livre se a gente não tivesse essa opção. Olha, pode tudo, mas matar não pode. Tá, então não é livre-arbítrio. Então é outra coisa. E se você acredita que a Torá, ou a Bíblia, tem as regras do jogo, quer tenha sido redigida por homens, ou se você acredita que foi escrita por Deus, ou se você acredita que é a mesma coisa, não é essa questão aqui agora. Vai ser uma alegria abordar essa questão num momento futuro, mas se você acredita que a Torá, o Antigo Testamento, tem as regras do jogo, a segunda geração já traz essas regras do jogo. E essas regras do jogo ajudam a gente a começar a entender o ponto de vista da Kabbalah. Caim mata Abel. Abel estava simplesmente oferecendo um sacrifício para Deus. Só. Ele não provocou Caim. Ele não estava usando recursos que Caim precisava. Caim ficou com inveja, porque as oferendas de Caim não subiam para Deus e as de Abel subiam. Por que coisas ruins acontecem a pessoas boas? Caim fez um mau uso do seu livre-arbítrio radical e matou Abel. E talvez naquela época Abel não soubesse que não bastava ser bom. Talvez se ele quisesse permanecer vivo, ele precisava de alguma maneira se proteger de uma covardia dessas, como a de Caim. Mais uma vez, para que haja livre arbítrio, ele precisa ser radical, sem restrições. E você pode me perguntar, mas por que você está falando isso no dia 18 de Heshvan? Porque no dia 18 de Heshvan foi o dia que foi assassinado em Manhattan. Em 1990 ou 1993, o Rabino Meir Kahane. E, bom, ele tem toda uma história nos Estados Unidos, em Israel, o Rabino Meir, mas que a gente não vai falar aqui, eu gostaria de lembrar o nome dele no dia 18 de Heshvan. E também no dia 18 de Heshvan, houve esse mais recente, em 2018, houve um massacre em Pittsburgh, na comunidade Tree of Life. 11 pessoas boas, rabino, mulheres, crianças, pais de família, 11 pessoas foram mortas também por um terrorista. Por que coisas ruins acontecem a pessoas boas? De alguma maneira, ou aquelas pessoas como indivíduo fizeram um péssimo uso do seu livre-arbítrio, estou falando dos terroristas, ou a gente como sociedade não está conseguindo fazer uma sociedade tão justa para que as pessoas usem bem seu livre-arbítrio. Recentemente a gente teve no Brasil a tragédia de Brumadinho. Eu tenho uma amiga que comentou que a prima dela voltou com o esposo para anunciar para a família que ela estava grávida. Eles iam num museu que ficava perto de Brumadinho, convidaram a família inteira e todo mundo morreu. Pessoas legais, comuns, como você, como eu, como minha amiga. Pessoas legais, em festa. E morreram numa tragédia que podia ter sido evitada. Com mais responsabilidade, né, de empresa, de executivos, de engenheiros, porque coisas ruins acontecem a pessoas boas. Se é para existir livre-arbítrio, ele precisa ser radical, sem restrições. O livre-arbítrio precisa ser tão radical que, diante de toneladas de
lama tóxica, engenheiros, empresas e executivos fazem pouco caso e brincam com a vida de pessoas. Eu acho que quanto a essa questão, o auge de um livre-arbítrio mal usado é se a gente for pensar no Holocausto, é se a gente for pensar no Holodomor e as outras tragédias que aconteceram no mundo, em que as pessoas fizeram os piores usos do seu livre-arbítrio, não apenas como indivíduos, mas também como sociedade. E com tristeza lembrar que tem tragédias acontecendo no mundo, basicamente todo dia, muitas das quais poderiam ser evitadas, e muitas das quais sequer são noticiadas pela mídia porque não dão tanta publicidade. É muito triste. E eu já ouvi pessoas perguntarem como acreditar num Deus que permite que esse tipo de coisa aconteça. Eu faço parte de uma tradição que há milênios vem sofrendo perseguições das mais diversas e nos mais diferentes lugares do mundo, e que passou por muitos massacres e muitas perseguições. E até onde eu consegui estudar disso, eu percebo que uma fé inabalável em Deus, através dos tempos, entendendo que a gente está num processo de desenvolvimento da nossa consciência, que é feito através do livre-arbítrio, que é um processo que, mesmo que tenha alguns momentos, talvez agora, que não pareça, é um processo que está evoluindo, que está caminhando para o bem, que o mundo já é um mundo em que existe proteção à mulher, óbvio, ainda não chegamos onde precisamos chegar, mas já existe os embriões para isso. Existe educação pública, ainda não chegamos onde podemos chegar, mas existe, já tem os embriões para isso. Existe saúde pública, ah, mas não é satisfatório ainda. Ok, mas já existem os embriões para isso. A gente já caminhou muito, se você for pensar hoje em dia, em relação a 500 anos atrás, em relação a 2.000 anos atrás. Mas é que sim, estamos numa época muito turbulenta. E o povo judeu, através dos séculos, através dos milênios, mesmo passando por diversas situações, mantém acesa essa chama da fé em Deus. Uma das vezes que eu vi isso, eu em Israel estava estudando numa yeshiva e eu vi uma mulher que foi dar o depoimento dela pra gente. O filho dela tinha morrido num atentado, quando ele estava tentando garantir a segurança de Israel. E a mulher estava claramente muito abalada, muito triste, mas ela foi lá e falou o Kaddish. O Kaddish é uma reza que você fala santificando o nome de Deus, logo depois que uma pessoa morre. Você fala para, de alguma maneira, agradecer com as forças que você tem por ter podido conviver por um tempo com aquela pessoa. Você fala porque você, de alguma maneira, quer mostrar que a presença daquela pessoa na sua vida fortalecer os seus laços com a existência e com Deus, mas você também fala o Kaddish para santificar o nome de Deus. Se você pegar a tradução do Kaddish, é só santificando o nome de Deus, mostrando que, apesar de você não entender, apesar da gente não entender, a gente aceita a vida como ela é. E a gente santifica Deus mesmo nos momentos mais doídos. Viver dói. E diante da injustiça, dói muito. Por que coisas ruins acontecem a pessoas boas? Porque sem esse tipo de mecanismo não existiria livre-arbítrio. E sem livre-arbítrio a gente não poderia escolher, a gente não teria como evoluir, a gente não teria como
superar o mal. Que a gente faça boas opções, que a gente use o nosso livre-arbítrio para continuar levando a evolução da consciência humana e que com as nossas vidas e aproveitando bem o nosso tempo, a gente honre a memória de todas essas pessoas que foram de alguma maneira sacrificadas para que muito em breve chegue um tempo em que a gente supere a necessidade do mal, porque a gente já vai ter atingido um nível de consciência generosa que sabe conter o mal e sublimar em bem.